Salmo 8. Oração forte e poderosa para ter sucesso na vida financeira. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visites. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visites. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a
tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos,
e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste.
Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visistes, fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visistes, fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares.
Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade.
de boca de pequeninos e crianças de peito. Suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes, fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes, fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas
que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste.
Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares.
Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade.
de boca de pequeninos e crianças de peito. Suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o Filho do Homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o Filho do Homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas
que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o Filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o Filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o Filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus. E de glória e de honra coroaste.
Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, dobras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que o filho do homem para que te vistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares.
Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. De boca de pequeninos e crianças de peito, suscitastes força por causa dos teus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. E quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, e a lua e as estrelas que estabeleceste, que o homem para que dele te lembres, que é o filho do homem para que te visistes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e de glória e de honra coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo o que lhe puseste. Ovelhas, boi, todos, e também os animais do campo, e as aves do céu e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra.